bem amado do grande líder. Ele é o Salvador. O povo não esquece, o povo tem memória. Ainda bem que ele voltou. O patrão, o empregado, o analfabeto, o doutor. Seja macho, seja fêmea, seja o bicho que for. Quem vê o lado pobre não esquece do rico. É o Dorico. Ladrão, covarde, tudo isso é mexerico. É